E aí, gente, como vocês estão? Tá todo mundo bem? Eu espero que sim. Aqui tá todo mundo bem, gente, graças a Deus. Meu povo, hoje eu não vou falar de receita. Hoje não temos receitas. Hoje não tem rotina, né, do nosso trabalho. E hoje, gente, eu vou falar de concorrência. É isso mesmo. Como vocês viram aí no título, né? A concorrência, gente, está me sufocando. Está não, estão me sufocando. Por quê? Porque são vários, gente. Do nada apareceram vários concorrentes de não sei de onde que surgiram essas pessoas. Porque, para quem não sabe, gente, eu tenho um carro na Zona Sul, né? Que a gente vende marmitas. E é assim, 70% das nossas vendas é feita pelo WhatsApp, né? Eles ligam logo cedo, eles fazem a encomenda, né? Encomendo as marmitas, e alguns vão lá no ponto, né? Pegar, e outros meu filho entrega, né? Que nós temos um ponto lá na Zona Sul, aonde a gente tem um carro, né? Que a gente abre a mala do carro e começa a vender as marmitas. Daí, muitas pessoas já sabem, né, desse carro, já somos conhecidos lá, porque trabalhamos lá já há 8 anos nesse mesmo ponto, entendeu? Então todo mundo já nos conhece e vem gente de longe, sabe, para poder comprar nossas marmitas lá. Então a gente chega lá por volta de 11 e pouca, abre a mala do carro e as pessoas já estão na fila lá, esperando, né, a nossa comida. Graças a Deus, né, gente? Aí, gente, de vez em quando, sabe, aparecia um concorrente. Chegava lá com seu carro, botava lá do nosso lado, né? E daí não me preocupava, sabe? Porque eu pensava comigo, tem espaço para todo mundo, né? Todo mundo precisa trabalhar, então tem espaço para todos. Então aquilo não me incomodava. Aí ficava por ali, né? Aí vendia uma, vendia duas. E geralmente eles vendiam mais quando a minha filha chega lá atrasada, né? Por conta do trânsito, que a gente mora muito longe. Aí pega trânsito todos os dias, a gente tem que encarar a Avenida Brasil todos os dias, entendeu? Então sempre chega lá atrasado, gente. Aí chega por volta de 11h30, 11h50. E aquelas pessoas que almoçam 11 horas da manhã, infelizmente, nós não conseguimos atender a essas pessoas, entendeu? Que almoçam 11 horas, por conta do horário que a gente chega lá atrasado. A gente faz de tudo para poder sair daqui mais cedo, para chegar lá cedo, 11 horas, mas infelizmente a gente não dá. Não tem condição de chegar mais cedo que isso, entendeu? Então a gente acaba perdendo para a concorrência por conta disso, por conta do horário, que a gente não consegue chegar lá 11 horas da manhã, entendeu? Então isso aí é um ponto forte para os concorrentes, né? Que eles se aproveitam disso e daí eles se dão bem. Aí eles conseguem vender esse período, mais ou menos 1 hora. E 1 hora de venda, gente, é muita coisa, né? Vamos combinar, né? Então ele consegue vender nesse período aí, né? Aí, né? Mas daí a pouco, concorrente ia e embora, não conseguia competir com a gente, porque a gente já é conhecido lá, entendeu? Já sabe do nosso trabalho, da qualidade da nossa comida, e acabava indo embora e a gente continuava lá no nosso pontinho, né? Aí de repente aparecia um outro e era a mesma coisa. Daqui a pouco ia embora. O último chegou pra gente e falou assim: ó, a gente tá desistindo porque não tem como competir com vocês. Pelo menos esse foi honesto. Chegou e falou. Aí foi embora. Aí do nada, gente, simplesmente surgiram. Não sei de onde apareceu tantas pessoas para venderem marmitas no mesmo lugar que a gente. Aí surgiu um carro. Aí colocou o carro dele lá, né? Abriu a mala e começou a vender. Aí surgiu um outro. Aí surgiu um outro final de toda sexta-feira, entendeu?
E de repente surgiu mais um e foi surgindo, gente. Não sei o que aconteceu. Aí eu fiquei pensando que era por conta dos vídeos, né? Dos vídeos que eu estou gravando, né? Para o YouTube. De repente eles estão perceberam mais ou menos aonde eu vendo minhas marmitas, né? E falou assim: vou vender marmita também, lá perto da Lu. E começaram, gente, a botar carros lá para vender, entendeu? Aí isso acabou me prejudicando, tá me prejudicando, porque em vez de eu ter um concorrente, agora eu tenho uns quatro ou cinco concorrentes, entendeu? Aí começou a me prejudicar. Então, por isso que eu tô falando para vocês, o concorrente está me estão, né, me sufocando, gente. E aí, o que é que eu faço para me livrar desses concorrentes, né? Não tenho como me livrar, porque, como eu falei antes, todo mundo precisa trabalhar, assim como eu, todos precisam. E eu acredito, gente, que tem espaço para todo mundo, desde que cada um respeite o espaço do outro. Concorda? Se eles sabem que tem o meu carro que fica ali, então qual é a deles? Botar o carro deles em um outro lugar, mais distante, entendeu? Vai para um outro bairro, porque aí vai ficar bom para todo mundo. Agora, chega um, chega dois, chega três, chega quatro, chega cinco e coloca o carro ali um em cima do outro, aí vai acabar que ninguém vai vender, porque são poucas pessoas para tantos vendedores, entendeu? Aí como atender a essas pessoas, entendeu? Como fazer a diferença para você se destacar diante uma situação dessa? Aí é que vem o desafio maior, né, gente? Aí o que é que eu fiz? Fui lá e fui estudar os meus concorrentes, né? Saber o que eles estavam vendendo, de que maneira eles estavam vendendo, como que eles estavam vendendo, qual era o produto dele, entendeu? Para eu poder, né, me garantir e me precaver, né? E ver o que eu posso fazer para eu sair na frente. Porque para trás eu não vou ficar. Entendeu? Então eu tenho que estudar os meus concorrentes para eu seguir em frente e continuar na frente igual eu tava. Entendeu? Aí, gente, eu comprei, né, as marmitas deles para ver como que era, né, para analisar o produto deles e vi que o produto deles, os produtos, né, dos meus concorrentes são mais inferior que o meu. Entendeu? Então eu estou na frente ainda, né? Aí eles vendem a marmita deles mais barata que a minha, né? Porque a minha marmita mais barata é R$ 14, né? Que é aquela, é a P, né? A número 7. Aí tem o de a mais em conta também, a média, né? Que R$ 16. E dependendo da proteína, aí vai vir outros valores, R$ 18. Né, R$ 20, R$ 24, entendeu? Depende do prato. E eles, gente, tava vendendo a última marmita, né, que eu comprei lá para analisar o meu concorrente. Ele tava vendendo churrasco na marmita média por R$ 15, entendeu? Aí mais um ponto na frente para mim, gente, porque se ele vende uma marmita de churrasco tamanho médio por R$ 15, ele vai à falência logo logo, porque com preço que anda as coisas, com preço que anda o feijão, a carne, entendeu? O gás, a gasolina, tudo, gente, e ele vender churrasco a R$ 15, ele tá pedindo para se enforcar. Entendeu? Então esse aí, daqui a pouco ele já tá enforcado já. Não tem condições de ele continuar vendendo por esse preço. Então mais um ponto para mim. Então é isso, gente. Como que eu
consigo, né, estar na frente do meu concorrente, analisando o seu concorrente. Eu vou lá e vou analisar ele, vou analisar o que ele vende, qual é o produto dele, de que maneira que ele está vendendo, a qualidade do produto, para eu poder seguir em frente. É assim que eu analiso o meu concorrente. Aí, gente, eu fui estudar também os clientes, saber a opinião deles, né? Aí, conclusão, teve alguns que falaram que não compram com a gente porque a gente tem fila, entendeu? E eles não queriam enfrentar a fila. Aí eles falaram, eu enfrentar aquela fila ali, Deus me livre, vou nada, porque eu tenho hora de almoço, eu quero comer, né? E descansar um pouquinho, tirar uma sonequinha, então eu não vou enfrentar aquela fila ali. Então eu descobri, gente, que a maioria não, né? Algumas pessoas deixam de comprar com a gente por conta da fila, porque não querem enfrentar a fila, porque eles têm horário de almoço, eles querem descansar. Então eles vão ali no concorrente, né? Que não tem fila nenhuma, pega ali sua marmitinha e vão embora comer para ter seu horário de almoço e poder descansar, entendeu? Aí aonde eu tô pecando, né? É na fila, porque eu estou deixando acumular fila. Aí agora eu tô arrumando um jeito, né? Para que isso não aconteça. Aí eu coloquei uma pessoa aqui para trabalhar com a gente, né? Para nos ajudar, para poder acelerar aqui, né, o trabalho e os meus filhos conseguirem sair cedo daqui para poder chegar lá no ponto 11 horas da manhã para poder atender essas pessoas que não estão comprando com a gente, entenderam? Só que infelizmente, gente, eu ainda não consegui, sabe? Não consegui resolver esse problema ainda. Mesmo botando uma pessoa aqui, eu não consegui resolver isso. Aí, o que é que eu estou pensando? Em colocar uma pessoa lá, entendeu? Para ajudar a minha filha a vender as marmitas, para desafogar essa fila aí, para que não ocorra mais isso, essa questão de ficar dando fila, entendeu? Para eu seguir na frente do meu concorrente, entendeu? Então agora eu tenho que fazer isso, arrumar uma pessoa para colocar lá, para desafogar a fila. E tenho certeza que vai dar certo, gente. Então vai ser um ponto negativo para o meu concorrente, entendeu? Então é assim que a gente vence o nosso concorrente, se destacando, vendo aonde a gente está errando para a gente poder melhorar, entendeu? E assim a gente segue a banda. E outro ponto, gente, fundamental para você estar na frente do seu concorrente é você ter responsabilidade, entendeu? Compromisso com seu cliente. Isso aí, gente, é fundamental. Por exemplo, quando eu preciso faltar, né? Por exemplo, aconteceu alguma coisa e daí eu não vou trabalhar, igual segunda-feira mesmo. Eu não trabalhei na segunda-feira porque eu tinha uns problemas para resolver e eu falei, não vou trabalhar para eu poder resolver esses problemas. Que todo mundo tem problema para resolver e tem dias que você não pode trabalhar, entendeu, gente? Mas aí, o que é que eu fiz? À noite mesmo, né? Peguei o celular e mandei recado para todo mundo, para todas aquelas pessoas, né, que costumam comprar com a gente todos os dias, avisando que na segunda-feira a gente não ia trabalhar, né? Então, avisamos a todo mundo, colocamos nos stories, colocamos no grupo avisando, então todo mundo estava ciente. Então isso aí, gente, chama-se compromisso e responsabilidade com o seu cliente. Isso aí, gente, é fundamental. Porque tem gente que simplesmente falta,
Entendeu? Tem um concorrente lá que toda segunda-feira ele não vai. Aí ele tem vários clientes, mais ou menos uns de 10 a 11 clientes, que compra com ele todos os dias. Entendeu? E na segunda-feira ele simplesmente não aparece. Só que ele não avisa que não vai na segunda-feira trabalhar, simplesmente não vai. E aqueles clientes que compra com ele todos os dias ficam sem comer ou então vai bater cabeça, procurar outro lugar para comprar marmita. E muitas das vezes, gente, esse cliente que compra com você todos os dias, ele paga por mês. Então você tem o compromisso de avisar para ele que você não vai nesse dia, que é para ele se organizar, né? Ou ele levar comida de casa, ou ele levar dinheiro para comprar em outro lugar. Porque às vezes você está desprevenido, né? Porque você compra comida com ele todos os dias, não se preocupa com dinheiro. Aí quando chega lá, a pessoa não tá. Aí você fala: e agora? O que é que eu vou fazer? Aonde que eu vou comprar? Tô sem dinheiro, não é? E a pessoa fica como? Prejudicado. Então, isso é uma coisa, gente, que não pode acontecer de jeito nenhum. Você tem que ter compromisso com seu cliente. A gente faz também, por exemplo, tem empresas, né, que pega com a gente todos os dias. E quem paga aquela comida por mês é a empresa, não são os funcionários deles, entendeu? Que compra com seu dinheiro. A empresa que tem a responsabilidade de pagar pra gente todo mês. E o funcionário não quer nem saber, ele quer comer. Aí no dia que a gente não vai, o que é que a gente faz? Pra gente não deixar os nossos funcionários prejudicados. Funcionário, mole. Nossos clientes prejudicados, né? A gente faz um Pix para eles, né, no valor de cada marmita, para que eles possam, né, comprar em outro lugar. Aí isso que a gente faz, a gente passa o Pix e daí eles compram em qualquer lugar que eles quiserem comer. Entendeu? Então é isso, gente, responsabilidade e compromisso com seu cliente. Outra coisa também, gente, tem muita gente que fala comigo: Lourdes, eu não tô vendendo, as minhas vendas caíram muito, eu não sei o que fazer por conta da concorrência, sabe? Que é muita gente vendendo marmitas, é um aqui, outro ali, entendeu? E daí as minhas vendas caíram, o que eu faço? Gente, não tem o que fazer. Entendeu? Não tem o que fazer. E às vezes, gente, o concorrente, ele não é o nosso inimigo. A gente tem que ver o nosso concorrente como nosso aliado, o nosso amigo, entendeu? Você traz ele para perto de você para você observar o que que ele tá fazendo, entendeu? De bom e de ruim. Para você ficar de olho e você ficar ligada, para não te pegar de surpresa, entendeu? Então, se ele tá fazendo alguma coisa boa, que você pensa assim: nossa, fulano tá fazendo um negócio bom ali, entendeu? Aquilo ali muito me interessa. Você pega pra você. Você copia o que ele tá fazendo de bom, entendeu? Traz pra você. E daí, você dá o seu jeito, dá o seu toque final lá, entendeu? Bota do seu jeitinho lá e manda ver, entendeu? Ah, ele tá fazendo isso aí de errado. Isso aí tá errado, o que ele tá fazendo. Serve como aprendizado também pra você, gente. Para você não cometer o mesmo erro. Não, aquilo ali, isso aquilo ali não dá não. Se eu fizer aquilo ali, eu tô lascada. E ele vai se lascar trabalhando daquela maneira. Entendeu, gente? Então, o seu concorrente, ele não é seu inimigo. Muitas das vezes ele é seu amigo, seu aliado. Ele vai te ajudar a crescer. Entendeu? Serve como aprendizado para você as coisas erradas que ele faz e as coisas boas também. Então, preste atenção no seu concorrente, vê o que ele está fazendo, de bom e de ruim, entendeu? Gente, dois pontos importantíssimos que você não pode falhar
no seu negócio, entendeu? Seguinte, a qualidade do seu produto, entendeu? E outra coisa é o atendimento. Você tem que ter um atendimento impecável. Por exemplo, lá, né? A minha filha que atende os clientes, né? Então ela tá sempre com um sorriso no rosto, tá sempre alegre. Ela é rápida, entendeu? Não gosta de deixar o cliente esperando. Lógico que às vezes acaba esperando porque tem fila, né? E aí ela sozinha para atender todo mundo, então você acaba esperando um pouco, né, para ser atendido. Mas ela é ágil. Ela tem essa preocupação de não deixar o cliente esperando muito tempo, entendeu? Tá sempre sabe o nome dos clientes, que isso é importantíssimo também. O cliente se sente valorizado, né? Você lembra, saber o nome dele, sabe o nome do cliente, saber o que o cliente gosta de comer, né? Isso tudo, gente, atrai o seu cliente para você, entendeu? Cativa o cliente. Aí será que o seu concorrente ele tem esse mesmo comportamento? Entendeu? Então, isso aí já é um ponto positivo para você. E a qualidade também, gente. Não pode deixar cair a qualidade do seu produto. O cliente, por exemplo, ele passa lá hoje, ele quer comer um fricassê de frango. Ele passou, comprou, gostou, né? Aí amanhã ele vem comprar o fricassê de frango porque ele gostou, comprou naquele dia, gostou. Então, esse fricassê, gente, ele tem que estar do mesmo jeito que ele comeu a semana passada. Você não pode ficar mudando a maneira de fazer, não pode ficar mexendo na qualidade do seu produto. Isso aí é muito importante, gente. Ah, ele volta daqui um ano, ele comeu feijoada hoje, adorou a feijoada, né? Aí daqui um ano ele volta, a feijoada, gente, tem que estar do mesmo jeito. Entendeu? Do mesmo jeito, não pode mudar. Então a qualidade, gente, é fundamental. A qualidade do seu produto, né? Para você segurar o seu cliente e não dar mole para a concorrência e o atendimento, um ótimo atendimento. Sabe, acolher o seu cliente, sabe, saber o nome dele, atender ele com um sorriso no rosto, entendeu? Que daí, minha filha, não tem pra ninguém. Gente, esse foi o vídeo de hoje, o vídeo curtinho, tá? Resolvi gravar assim, ó, rapidinho, porque eu estava ali pensando, gente do céu, eu preciso falar sobre os meus concorrentes. Para as minhas amigas, para elas também já ficarem alerta aí, né? E saber como agir com o seu concorrente. Aí sentei aqui, gente, rapidinho para gravar para vocês. Ó, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram de ver, não esquece de deixar o like, deixar o seu comentário, se inscrever no canal, né? Compartilhar o vídeo para que a gente possa ajudar outras pessoas aí, né? Que está aí na mesma situação que a gente, né? E é isso, gente. Beijo para vocês. Tchau.